Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Denis Brito e hoje eu venho aqui tirar uma dúvida da Fernanda. A Fernanda ela viu o vídeo anterior que nós postamos sobre o valor mínimo de entrada de um financiamento e o que ela quer saber? Ela quer saber qual o valor do imóvel do programa Minha Casa Minha Vida. Hoje eu vou tirar essa dúvida para você. Bem, vamos lá. Para adquirir um imóvel dentro do programa Minha Casa Minha Vida, a Caixa faz uma análise, tem umas regras e condições dos proponentes compradores. Primeira delas, o imóvel, galera, tem que ser novo, tá? Não pode ser usado. Segundo, o valor máximo que é permitido o financiamento, no caso da região de São Paulo, onde é a região onde nós atuamos, seria de R$240 mil. Não pode ultrapassar esse valor. Terceiro, o benefício do programa Minha Casa Minha Vida é para aquisição do primeiro imóvel. Então, se você já tem um imóvel escriturado no nome, você está totalmente fora do programa, ok? Quarto, tem a análise das rendas das pessoas. Essa carta de crédito Minha Casa Minha Vida tem que ter no máximo uma renda familiar de R$6.500. Sendo que, atingindo um valor de R$4.000, você ainda ganha subsídio. Ultrapassou esse valor, já não tem mais subsídio, porém você é beneficiado pela taxa de juros, que é uma das melhores do mercado. Bom, esse é um outro vídeo que nós vamos fazer para vocês sobre subsídios, sobre as taxas de juros. Isso cabe em um outro vídeo que nós vamos fazer para você, ok? Se você gostou dessa informação, dê um joinha, compartilhe com outras pessoas que também precisam dessa informação. E se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários que temos o enorme prazer de responder e fazer novos vídeos para poder sanar todas as dúvidas de vocês. Ok, galera? Um abraço e até o próximo vídeo.